Olá pessoal, mais uma vez estamos aqui no ateliê quadro de reboque e dessa vez eu vou ensinar vocês a fazer esse balão juninho, certo? Bem colorido, cheio de bandeirinha para colocar na sua casa, animar a sua casa, enfeitar na época do São João, mesmo que esse ano estamos na quarentena, mas vai vir o próximo ano, né? E nesse próximo ano você pode ganhar um dinheiro extra. Que tal? Vamos lá? Bom gente, aqui agora a gente vai aprender a fazer o molde, certo? De papelão. Então, veja só, as medidas eu vou passar aqui para vocês identificar melhor. Eu vou marcar aqui 10 centímetros na folha de ofício e 10 centímetros aqui. Vou passar uma diagonal aqui. Como eu vou trabalhar com uma caixa que só tem 17 centímetros, certo? Aqui a tampinha da caixa, 17 centímetros, e a folha tem 22, eu vou separar aqui 17 centímetros e meio, que é o tamanho da minha caixa, certo? No outro lado também, 17 centímetros e meio. E vou cortar aqui o desenho. Vou medir o meio, 5. 5 centímetros, certo? O balão, ele é maior aqui, que é um trapézio, né? Ele é a parte maior e menor. Aqui vai ter 10 centímetros e aqui em cima só vai ter 4. Então, da metade do meio aqui, ó, eu vou botar 2 centímetros para lá e 2 centímetros para cá. E agora, o que, é que eu vou fazer? Vou aqui, ó, nesse pontinho para o final, eu vou traçar uma reta. E no outro pontinho para cá, eu vou passar outra reta. Pronto, já fiz o meu módulo, ó, tá vendo? Ó, igualzinho aqui, ó. Vou recortar, certo? Vou pegar a caixa e vou pegar o meu módulo e vou colocar em cima da caixa. Bem certinho, ó, certo? Vou pegar a caneta agora e só fazer isso, ó. De um lado e do outro. Para economizar a caixa, o que eu vou fazer? Eu vou botar um desenho para cima e um desenho imediatamente colado para baixo, ó. E vou fazendo a caixa todinha, ó. Eu vou precisar de 8 pedaços, certo? 8 pedaços. Então, ó, tô medindo. Esse pedaço aqui deu 1, 2, 3, 4. E vou fazer mais 4. O que é que eu vou fazer agora? Vou pegar a tesoura, depois que está desenhado, ou um estilete, e vou recortar aqui, ó, onde eu desenhei. Eu gosto de cortar mais com o estilete. Embora o estilete amolado, coloca aqui em cima, ó. Ó, corta mais bem feito. Em cima de um vidro, viu? Porque senão arranha a mesa. Aí vou cortando. Continuando. Depois que eu tiver com os módulos já todos prontos, foram 8, certo? Então eu pego o tecido, a chita, estico ela bem direitinho pelo avesso. Vou direitar aqui o avesso, certo? Numa mesa, na superfície. E vou montando ele aqui, ó. Deixando espaço para o tecido, eu dobrar o tecido aqui para trás, certo? Então eu tenho 2, aí vou montar aqui o outro, ok? Aqui, ó, o terceiro, o quarto no caso. Vou organizando o espaço para sempre deixar o tecido aqui passando, certo? Pronto, formei aqui o meu balão, ok? Eu tenho que deixar o espaço aqui, ok? Para o tecido dobrar, ok? Bom. O que é que eu vou fazer? Agora eu vou fazer? Vou passar a cola. Então eu pego a pecinha, coloco cola. Não precisa ser muito. Um pincel assim já velho, gasto. E vou espalhar aqui rapidinho, bem espalhadinho, para não ficar empoçando cola, certo? E venho aqui e coloco na mesma posição. E vou fazer isso até chegar ao final.
passando cola, o pincel velhinho, pode ser o novo também, né? Mas a gente vai usando o que tem. E vou colando todas as bordas aqui, ó. A cola, cola tenaz, cola branca, certo? Eu uso aquela do rótulo azul, porque tem do rótulo azul e do rótulo vermelho. O azul é mais barato. Bom, gente, agora a gente vai continuar. Depois que eu colei toda a peça, vou pegar uma tesoura e vou cortar uns dois dedos aqui, ó, maior do que a peça, certo? Sem estar medindo nada. Tirando todo o excesso. E mais ou menos, ó, dois dedos. Que é para virar. Bom, aí agora aqui, entre um lado e outro, eu vou cortar também dois dedos até mais ou menos a metade. E vou levar esse corte aqui, ó, até o final, até eu encontrar lá com aqui, ó. Até o finalzinho, ó. Para. Aí vem com o outro, aí vai até o final. Certo? Aqui embaixo, nessa parte redonda, também tem que dar uns cortezinhos aqui, ó. Que cada um desses aqui a gente dá um corte, ó. Porque senão o tecido ele não sobe, ó. Ele tem que fazer isso. Certo? Pronto. Agora eu vou trabalhar com a cola de novo. Vou colocar a cola aqui nas bordas. Vou pegar o meu pincel, vou espalhar. Não precisa ser muita cola não, senão vai ficar muito encharcado. E a chita ela cola rapidinho. Aí aqui agora eu vou colar, ó, pra cima, ó, tá vendo? É rapidinho, ó, tá vendo? Bem rápido. Tá vendo? Rápido. Aqui também, ó, pra cá, puxa pra ficar bem esticadinha. E no final aqui, essa pontinha a gente coloca mais um pouquinho de cola e dobra pra dentro. Dando continuidade, ó, aqui embaixo, na parte de baixo do balão, eu coloquei um pedacinho de fita, fita número 1, eu estou usando aqui, fita número 1, com um grampeador, ó. Vem, dobra ela, uns 10, 20 centímetros, depende, tudo é gosto. Aí vem aqui e grampeia, certo? Grampeei aqui, ó. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar uma linha, certo? Uma linha de nylon, uma linha mais grossa, assim, um pouquinho, certo? Tanto faz, você usa o que tem em casa. E vou fazer o seguinte agora, ó. Eu vou costurar aqui, dar um ponto com a linha aqui, ó, nas duas partes aqui, ó. Certo? Ó. Vem, dá um pontinho. Estica. Venho e corto. Com a mesma linha, dá outro nó. E vou prendendo todas as partezinhas que a gente fez. Tá dando pra ver direitinho, ó. Nas pontinhas aqui, ó. Bom, é uma cor de linha neutra, mas não, não,
não tem importância, porque vai ser passar o viés, aí não vai ver não, isso não. E aqui agora é o último, tá vendo? Vou fechando todas as pontinhas. É rapidinho, depois que pega a prática, dá pra fazer bastante. Não precisa esperar secar, que ele depois ele fica bem durinho. A gente passa uma colinha aqui por fora, que ele fica bem, bem durinho. Terminou, dá outro nó na linha. Pega uma linha maiorzinha para não ficar botando linha. Pronto, aqui embaixo tá fechado, que a gente fechou quando colou. E aqui em cima agora tá assim, ó. Agora eu venho aqui e vou fechar meu balão. Tem uma opção, posso deixar ele aberto, assim, ó, para colocar na parede, né? Para deixar isso aqui, bota um aramezinho aqui, certo? Para sustentar ele assim na parede, ó, que fica legal também, ó. E posso fechar e vender ele fechadinho. Fecha aqui, fecha no meio primeiro aqui, ó. Vou fechar aqui agora, ó, no meio. Não importa, não tem problema que a linha fica aparecendo, porque o viés vai cobrir. E vou pontear agora em cima. Para fechar. Espero que deixa tá dando para ver direitinho. É bem prático. E no final do vídeo, gente, eu vou ensinar a vocês o preço de cada coisa e por quanto dá para vender, certo? Os gastos que a gente teve, né? Ó, fechou aqui e agora eu vou fechar aqui embaixo também. Vou trocar a minha linha que tá pequena. Troquei a linha. Tô fazendo um pouquinho mais rápido, porque aí vocês já tem, né? Vou aqui embaixo fechar. Quem tiver já habilidade para fazer diferente, o bom é fazer diferente, né? Ele fica leve e ele fica bastante duro. Quando seca, a cola endurece ele bastante. Fechei embaixo, fechei em cima, dou uma ajeitadinha, certo? E ficou o balão aí, ó. Pode ser colocado na porta, pode ser colocado em qualquer outro enfeite. E agora falta só o viés que eu vou fazer para vocês. Então, gente, depois que eu fechei aqui, certo? Tudo com a gente viu, ponteou, pego o viés preto. Colo aqui com cola quente, certo? Aí venho aqui. Colo aqui no final. Minha cola tá ruim, viu? Tem que comprar outra. A outra. Cada uma das partes, entendeu? Os quatro lados. Cola em cima, no meio. Se quiser botar mais cola aqui, pode botar. Certo? Tô botando assim só para montar para vocês verem. Ok, ó. E vem o outro agora. Aqui no meu lado. Vamos botando cola. Só que a minha cola não tá legal. Mas... aqui, ó, certo? Para ter essa divisória para ficar legal o balão. Bom, aqui tá o balão já terminado, finalizado, certo? Bem bonitinho, ó, lindo, ficou lindo, maravilhoso. Esse daqui foi o que eu fiz antes,
tanto feita a metade, né, para colocar maior. Veja só, gente, muito bom, é interessante essa parte da do quanto gastei, quanto eu posso vender e quanto posso ter de lucro. Veja só, num balãozinho desse eu gastei R$3, certo? Com o material que eu comprei. Veja só, se eu trabalhar 2 horas por dia, eu dá para fazer 8 balãozinhos desse, certo? Que eu posso vender por mais ou menos R$20, certo? Um balão desse aqui, ó, lá nas lojas de Limoeiro que eu mandei. É mais ou menos 20, 25, 30, depende do tamanho do balão. Mas vamos dizer desse daqui, seria R$20. Então, se eu conseguir vender por R$20, então eu fazendo 8 por dia, eu vou fazer 240 balãozinho, certo? No mês. E eu vou ter um lucro de R$ 4.080. Veja só, gente, vocês vão gastar R$3 para fazer um e vão ter um lucro bem legal. Sei que esse ano está complicado, mas a gente tem que pensar no futuro e no próximo ano, né? Que vai vir, vai ter muitas festas e você pode ganhar um dinheiro extra. Veja só, no São João você ganhar R$5.000, R$6.000, depende do que você trabalhar. Então você pode ir fazendo de pouquinho, juntando para ter, é como se fosse uma poupança, né? Uma poupança em casa. E tá aí a dica. Bom, gente, curtam, se inscrevam no meu canal, certo? Quadro de Reboco lá no YouTube. Curta minha página, Quadros de Reboco, no Facebook. E no Instagram também tem Quadros de Reboco, certo? Foi um prazer e espero que isso aqui sirva de um incentivo para quem, aquelas pessoas que não estejam, que estejam desempregadas, que não tem uma renda, e quem já tem também, né? Para melhorar a vida de vocês. Um grande abraço e até a próxima.